afamada, santuário majestoso. Estrangeiros com suas bandeiras, conquistadores por demais ambiciosos, e os missioneiros de amor e abnegação, centelha viva de seres piedosos. Limiar de audaciosa empreitada, marco sublime céu anil. Primeiro templo edificado foi Loreto, alçado outrora no sul do meu Brasil. Povo gentil, solo adorável, terra nobre, massa pé. Nossa progenie é o orgulho, eu te amo, distrito de Santo Inácio, era um vilarejo, porque Santo Inácio também era distrito. Quando eu entrei em Itaguajé, Itaguajé chamava-se no Peãozinho. Não tinha nome de distrito, não era distrito ainda. O distrito era a sede, Santo Inácio. Foi criado o município em 52. Eu fui eleito vereador em Santo Inácio. E o objetivo de ir para Itaguajé era um objetivo comum de todo mundo, porque era um lugar que estava florindo, era a terra devoluta do Estado, e todo mundo, de toda a região, afluía gente para ali, em busca de meios de vida, né? Era esse o objetivo. Quem começa a participar da vida política? Bom, a vida política, a influência veio naturalmente, porque Itaguajé, quando criou o distrito, e Santo Inácio criou o município. Itaguajé era um distrito de Santo Inácio. Itaguajé fez, na Câmara de 9 vereadores de Santo Inácio, nós fizemos 5 Itaguajé, a maioria, porque Itaguajé tinha mais população do que Santo Inácio. Santo Inácio era mais latifúndio, e o minifúndio, pequenos sitiantes e chacareiros, era Itaguajé. Então eu fui eleito vereador em Santo Inácio. Como eu via que a maior renda do município de Santo Inácio era oriunda de Itaguajé, né? Cereais, aqui minifúndio naquele tempo era cereais, milho, arroz, feijão e algodão, amendoim, e saía tudo de lá. Santo Inácio era mais pecuário. Então lutei para a criação do município, o nosso desenvolvimento, a nossa independência política, e conseguimos criar o município. Aí nasceu a o objetivo político, a relação maior era essa. Distrito e município, isso é verdade, né? Não tinha muito, quer dizer, o distrito já tinha vindo a formar. É, estava na hora de lembrar. E o grande trabalho foi fazer um trabalho estatístico para levar para a Assembleia Legislativa. E eles criaram o município. Então, veja bem, o consenso se dá quando existe vários partidos políticos e apoiam um candidato, aí um consenso político. Se não houver consenso, há uma disputa, não é? No meu caso, houve duas facções políticas, né, distintas que me apoiaram. Então, não houve consenso só entre os meus, não é? Mas houve disputa, porque nós concorremos no primeiro mandato em 4 candidatos, não é? Então, não houve consenso geral. Quais foram as dificuldades encontradas durante a administração? As dificuldades encontradas durante a administração, a primeira é a seguinte. O primeiro prefeito, ele recebe o título, é uma posse, mas não existe prefeitura. Então o primeiro trabalho dele, né, é contar desde o lado e a régua. E montar uma prefeitura. Ele toma posse, mas não tem prefeitura para ele entrar lá. Ele que tem que instalar. Esses foram os primeiros sacrifício nosso, nosso trabalho foi esse. Né? Qual era a sua visão daquela época? A visão da época política era trazer um benefício para Itaguajé
porque estava nascendo um município, né? E o que tinha que se fazer ali era, no início, era estrada, escolas, e combater o grande problema do nosso município, na minha administração, foi erosão. Vocês não viram, mas se os seus têm pais, avós lá, viram valetas enormes lá que cabia casa, dentro da rua. É, no centro. É. Esse era o grande problema de Itaguajé, da administração pública na época. E como atuava a Câmara de Vereadores e os adversários políticos? Bom, com a Câmara, apesar do diretório derrotado, que era do lado do governo, ser contra mim, com a Câmara eu nunca tive problema. A Câmara sempre trabalhou de acordo comigo, sempre votou as leis necessárias para a prefeitura e nunca teve zero trabalho. Agora, eu tive muito trabalho com o diretório adversário, porque eu fui eleito por um partido e o governo do estado era de outro partido. Então, existia o chamado mando político. O mando político era do PSD, partido do seu Moisés do Pion, que era o governador. Então, para carrear verbas, recursos para o município, era muito difícil, porque eles queriam, o diretório queria que viesse, se conseguisse qualquer coisa, fosse que através deles, e que viesse para eles. Eles não tinham poderes para aplicar, receber dinheiro e aplicar, porque só o poder público, que era o governo do município, que podia fazer isso. Então, tem essa dificuldade, né? Mas foi pouco, porque o município também pequeno, na época, não tinha recurso nenhum. O recurso nosso era o imposto, que naquele tempo não tinha, era o IVC, né? Esse artigo 15, 20 que tem hoje, que é do imposto do ICM, que o município tem a participação, naquele tempo era o IVC, vendas e imposto e vendas e consignações. E nós tínhamos o artigo 20, uma participação, uma parcela daquilo arrecadado do município, era do município. E a outra parcela era do estado. Qual a relação entre sua posse e a emancipação política? A emancipação política decorre daquilo que eu já disse, um trabalho estatístico do município, provando que o município já tem condição de ser independente. Então, houve um trabalho grande que eu fiz na época. Naquela época, quando criou o nosso município, nós já tínhamos até muito plantio de algodão. O Hortenano veio bem depois. Né? Muito plantio de algodão lá. E tinha um posto de arrecadação fiscal do estado lá na margem do nosso município, no Porto Taquari Sul. Era balsa para o estado de São Paulo. E a arrecadação era ali. Então o estado tinha uma boa arrecadação ali. E ela saía mais, era mais oriunda do distrito de Itaguajé, não da sede do município. Então eu fiz um trabalho estatístico provando que tinha mais renda do que a sede do município e em população também, porque Itaguajé era minifúndio e Santo Inácio era mais minifúndio, mais latifúndio. Os fazendeiros estavam mais localizados para lá. E ali não era. Nós tivemos ali cerca de 800 cadastros rurais, mais ou menos, entre chácaras e sítios. Ao passo que Santo Inácio era muito pouco. Era só sitiante fazendas grandes. Então, esse trabalho estatístico, eu levei para a Assembleia, foi criado no município. Né? Então, essa foi a relação da posse. Da emancipação. E a posse se deu depois da eleição. Nós concorremos em 4. Então, a relação entre posse e emancipação é essa. E houve realização pessoal como prefeito? Bom, realização pessoal como prefeito, só houve instalação de duas escolas, uma escola em Santo Inês e uma escola em Itaguajé. Mas o município não tinha que fazer, porque o município era principiante, isso que eu estou dizendo para vocês no início. Tinha que montar uma prefeitura, comprar desde o lápis e a régua, né? E então o município não tinha condições de realização de obras. A minha visão política atual, lamentavelmente, não entrou, não, porque a gente está deparando com esse povo aí em cima, né? A esperança nossa é de vocês, os jovens, de maneira, né? Porque os políticos atuais estão deixando muito a desejar. Eu quero até frisar aqui no início,
na minha vida política, eu tirei 3 mandatos de vereador e 2 de prefeito. Mas na minha época, quando chegava na festa da campanha política, o povo se reunia e ia procurar a pessoa na casa e insistir com ele para ele ser candidato, entendeu? Faziam reuniões, reuniam sitiantes, comerciantes, tudo para ir na casa do candidato lá e implorar para ele aceitar a candidatura. Uhum. Entendeu? Ocorre diferente hoje. Hoje o povo briga para ser candidato. Entendeu? Você, há um interesse muito grande pelo mandato hoje. E o mandato é assim, ele exerce o mandato em vez de ser em benefício do povo, em benefício próprio. Né? Então, é uma prova que eu vou dizer para vocês. Eu tive 3 mandatos de vereador, 2 de prefeito e moro em casa do gato. Tem prefeito aí que entra na prefeitura com 3, com 2 anos, 3 anos, e já está morando numa mansão, já tem sítio, entendeu? No modo do senhor pensar, o homem público se realiza melhor do que o homem comum? Essa aqui que nós discutimos aqui antes de iniciar, né? A questão da realiza que está aí. E depende da natureza da pergunta aí. Se a pessoa quiser saber se ele se realiza financeira, economicamente, é uma coisa. Porque tem pessoas que se realizam só fazendo aquilo que gosta, né? O professor que é bem dedicado, ele se realiza em ensinar, né? O sacerdote, ser pastor, padre, ele se realiza em servir o semelhante, né? Agora tem outros que se realizam por adquirir bens econômicos, financeiros, né? Então, eu não acho que... Não, há uma distinção aí na questão do homem público para o homem comum. Como o senhor definiria o bem comum dentro de um âmbito político e econômico? O bem comum, no meu modo de pensar, é o respeito aos direitos de cada um. O respeito à sociedade, o respeito da família, o respeito do ser humano. Quando a pessoa é respeitada os direitos de cada um, aí é exercitado o bem comum. Agora, existe o bem econômico, né? E aí, no meu caso, aí, como é que eu definiria o bem comum no âmbito social, né? No âmbito social e econômico, é esse respeito, porque existem os bens comuns, os bens de que estão consignados na Constituição Nacional, que os bens do Estado, que são terras devolutas, são filhos, esses são bens do povo, e os bens comuns são os direitos, no meu modo de pensar, mas os bens, o maior bem comum do cidadão é o direito que ele tem de ser respeitado. E eu voto presidente da República, qual atitude tomada contra os zoneados dos impostos? Com os zoneadores. Eu fazia que, se eu fosse presidente da República, eu não fazia mais do que executar o que diz a Constituição. Se fosse presidente da República, qual era a atitude que tomaria, não é? O cidadão, para tomar posse, seja prefeito, seja governador, seja presidente da República, cargo executivo, ele presta um compromisso de posse. Promete cumprir e fazer cumprir as leis, né? Aos sonegadores, ele tinha que fazer mesmo, porque se ele beneficiasse um sonegador sem punir ele, ele estava prejudicando o que pagou. Não é verdade? Então ele tem que punir. Iria, porque quando ele toma posse, ele promete cumprir e fazer cumprir a lei. Então ele não teria outra atitude que assumir sem cumprir a lei, execução. Parte, sim. Ela inclui muito, induz muito. Depende do equilíbrio de cada um, mas se a pessoa for desequilibrada, ele, né, a
televisão induz muito, e ela influi muito, traz a violência. O que pensa da juventude moderna? Confio demais. Acho que o futuro do Brasil está. Todo aquele que pensa que os jovens como vocês aqui não se atém aos problemas da nação, me engano. Eu acho que eles se atém muito. Nós pensamos que eles não se atém, que eles estão mais atentos a coisas diversões, isso não. Eu acho que o jovem, ele se atém, há um momento que ele se atém a problemas da vida pública. E eu confio muito e espero muito no jovem. Quanto aos adolescentes, aos 16 anos? O voto deles? Eu concordo. Acho que ele está, ele tem que estar suficientemente capacitado a votar, porque ele já entende, já tem, já se... Já sabe escolher os seus mandantes. Acha que o jovem aos 16 anos deve ser responsabilizado por seus atos? Também acho. O jovem aos 16 anos já deve ser responsabilizado pelos atos. Mesmo porque aqui não, no Brasil não, mas nos Estados Unidos o jovem é até incriminado e punido. Você sabe, entendeu? Nos países de primeiro mundo. Então, eu acho que o jovem, aos 16 anos, ele deve ser responsável pelos seus atos. Sabia? Pelo mau atendimento à saúde hoje. Pelo mau atendimento à saúde? Deixa bem também. Eu responsabilizaria o órgão que está atendendo à saúde. Ou o chefe do posto, o chefe do hospital, etc. Mas também tem coisa para ver. Às vezes, uma pessoa tem que se entender também qual é o... definir qual é o bom atendimento e o mau atendimento, né? Porque se você chegar num hospital, por exemplo, e com uma criança para atender, não tem o médico na hora e tal, a moça, a pessoa que estava ali que lhe atendeu, não atendeu mal. Ele falou que não tinha o médico, não tinha. Então não houve, na parte dela, um mau atendimento. Ela informou, ela prestou uma informação. Agora, lamentavelmente, você não foi atendido, porque não tinha o médico, não é? Então tem que definir a quem responsabiliza o mau atendimento. Tá, mas acho que vem de lá, da parte dele. Então, o mau atendimento não foi da pessoa que ele atendeu, foi da origem. No caso do governo, quer dizer? No caso do governo, no caso do secretário de saúde, no caso do ministro da saúde, compreendeu? No caso do chefe da repartição de saúde ali, porque nem sempre... A moça, o rapaz, a pessoa que estava ali para atender, lhe deu um mau atendimento. Às vezes ela atendeu com má vontade, mas nem sempre, não é verdade? No caso, cumpriu ordem. É, às vezes ela cumpriu uma ordem, o seu dever, e não, você não foi atendido. Mas ela, pura e simplesmente, disse que não tinha. Ou faltou medicamento, faltou alguma coisa, não é? É isso aí. E sobre a violência urbana, quem que o senhor responsabilizaria por isso? Responsabilizo mais os governos de não ter dado mais escola para as crianças, entendeu? Porque se tivesse mais educação, se o filho tivesse mais religiosidade na infância, ele não estaria. Até os pais têm responsabilidade por isso. Porque se nós vamos responsabilizar o poder público, a polícia, por causa da violência, aí em cada rua, em cada quadro, ele tinha que ter um policial instalado, não é? Nós estamos aqui, há poucos dias atrás, entrou um rapaz, não daqui do bairro, mas veio de fora, entrou na casa ali, a mulher para roubar a coisa. Então, como é que eu podia pensar que a polícia tinha que estar na porta da casa? Não é responde. O sistema é falho. O sistema é falho, mas também não posso responsabilizar de um modo generalizar a justiça do Brasil. E em relação às drogas, que hoje vem sendo muito consumida pelos jovens, né? Então, eu queria saber quem que o senhor responsabilizaria por isso. Bom, esse é o responsabilizo, o poder público. Ele não devia deixar a entrada da droga no país, né? Procurar evitar. Esse é o responsabilizo demais, o poder público, né? Que podia ter evitado a entrada da droga no país, pelo menos minimizar, né? Porque...
o interesse está por trás, o interesse financeiro está por trás disso aí, e o interesse do poder público fecha os olhos demais, porque eles têm, muitos deles têm até lucro com isso. Então, eu responsabilizaria o poder público. O poder paralelo, na verdade. Bom, no seu mundo atual, cabe otimismo para o futuro? Eu espero. Tenho muita esperança aqui. Eu tenho esperança sempre com aquilo que eu já disse no início. Tenho esperança no jovem hoje. Eles vão vendo tudo que está havendo de errado. E, claro, com inteligência, nós vamos ter representantes, representação melhor, tanto nas casas legislativas, no parlamento, como nos cargos executivos, se Deus quiser. No poder judiciário, nós vamos ter, porque os jovens de hoje eles estão se atendo mais aos problemas da nação futura. E eu creio e espero, sinceramente, espero muito dos jovens. De vocês. Então, o senhor tem esperança em que possa se realizar assim, algo que possa trazer benefício para a sociedade no futuro? No futuro. Tem que melhorar, a tendência é melhorar. E nós não podemos mais continuar nesse estado de coisa que estamos. Nós estamos vendo aí agora lá em Mato Grosso, a pessoa, lá em Mato Grosso, no Brasil inteiro, se a pessoa não pode falar a verdade de medo de ser atingido, né? Nós estamos vendo lá testemunhas que sabem das coisas e não pode falar para não ser punido, para não ser perseguido. Então o pensamento do senhor é bem otimista. Ah, muito otimista. Eu tenho otimismo. Eu sou otimista nesse caso. Penso na melhora, não penso em piora, mas vamos. Agora já tinha ouvido o primeiro prefeito. É para saber como começou aquilo. Aquilo teve um início difícil, né? Porque os municípios pequenos lutam com muita dificuldade na instalação. E, lamentavelmente, existe a diversidade política, né? Só que no começo, na minha época, existia política, mas existia muito mais respeito. Compreendeu como é que é? Aquilo que eu disse, eu tinha minoria na Câmara de Vereadores. Eu tinha minoria, no entanto, eles nunca me deram trabalho. Compreendeu? Graças a Deus. Eu tive um problema sério na minha campanha, na minha administração. Uma vez que eu vi os adversários inconformados com a derrota, eles procuraram, queriam até me tirar a força do município. Isso aí é histórico lá em Itaguajé. Acho que a vida já sabe disso, né? Uma vez eu tive que sair correndo, fugindo de lá. Né? Mas, no entanto, voltei na época que eu saí, eles reuniram o pessoal, fizeram o diretório adversário, fizeram um abaixo-assinado lá, 50 ou 100, 200 assinaturas lá, tem pessoa que acha que assinou uma só, assinaram 10 vezes, né? E botaram lá na minha mesa pedindo a minha renúncia. Eu só exalei um despacho ali e mandei para a Câmara. Falei, se a Câmara concordar, achar que o poder que eu tinha de vir atenção ali no município era a Câmara. E se a Câmara não dá, na mesma hora a Câmara reuniu e discordou com a minha saída. Aí eles quiseram me tirar a força, aí eu tive que sair. Aí voltei uma semana depois, mas tive toda a cobertura do governo do estado. E continuamos a vida. Então, tive uma administração meio conturbada. Mas a vida é assim mesmo. Os primeiros mandatos é assim mesmo. Hoje é diferente, né? Gregório, a eleição está... No dia que ele me publicou eleito, né? Me diplomou. Aí diplomou a mim, deu... Não, da posse não, a diplomação. A diplomação na comarca era Jaguaritana. Nós fomos para lá, foram diplomados o prefeito e os vereadores. Aí ele falou para mim que eu escolhesse o dia da posse. Para ele marcasse um dia que ele ia da posse lá, que está aguardando. Estava próximo do meu aniversário, né? A eleição foi em outubro, o meu aniversário era 30 de novembro. Aí eu pedi para ele se ele queria me dar a posse no dia 30 de novembro. Aí ele deu. Essa foi a origem do dia 30 de novembro, seu dia de Itaguajé. Mas já perguntou ali, a relação da posse com a emancipação política? Não, emancipação, meu pai, aniversário. A posse do senhor
Não, a emancipação é a criação do mundo. Então, é quando é. A emancipação, decorre de uma lei da Assembleia que cria. Quando ele criou o município, ele emancipou. Então, aí se efetivou só na posse. Então, é essa data. Seria a data, eu entendi isso. Porque eu vivi muitos anos, né? Passei horas boas, horas ruins. E os pais sepultados lá? É. Tenho pai, tenho filha sepultada lá. Eu nunca posso esquecer. Tenho amigos de muito tempo lá. Só que hoje, se eu for com o Itaguajé, conversar com o povo, tem... Falta muito amigo, velho. Os velhos. Já mudou de cidade. Ele passa assim, eu não conhecia. Né? Eu só tenho que perguntar o sobrenome da família para ele associar. Eu cheguei no banco. Há um ano e pouco atrás, cheguei no banco lá. Mais quase 2 anos. Aí então o Juvencir falou comigo, falou assim. Ô, senhor João, como eu não conheço, eu fui lá para ver se eles faziam a transferência da aposentadoria do meu irmão Padim, que trabalhou na prefeitura, para mandar para lá, na Praia da Satuba. Então falou, mas a gente tem que ver ali no banco como é que eles estão. Então vamos lá. Eu não conheço ninguém. Ela falou, não, é tudo conhecido seu. Fui lá, não conheci ninguém. Né? Tem uns rapazão vendo, fala que ele ali é meu filho do Rio, Pérez. Não saí de lá, não existia. É que nem ontem nós fomos no suportamento da Dona Madalena. Então, foi na câmara, né? E nós estivemos lá. Eu vi tanta gente, mas tanta gente assim, meu Deus do céu. Só vi a gente falar, a Dona Nena chegou, a Dona Nena está aí. Agora, as pessoas que eu conheci, que vieram me cumprimentar, assim, as filhas, a nora, o filho. Você não lembra ninguém, conhece? E assim mesmo eu não conhecia mais também. Criança na época, mãe. Quando nós saímos de lá, as crianças eram tudo pequenas. Agora são casadas, tem filhas já casadas também. Então, eu fiquei perdida lá. Itaguajé? Era. Da minha Itaguajé, eu era diretor aí de Santo Inácio. E nós já tínhamos aí uns 60. Mais de 60 sitiantes de Itaguajé, com café produzindo e não tinha título de terra. Não conseguia fazer empréstimo, não conseguia fazer financiamento. Então eu me ative muito nisso por um tempo de vereador. Eu ia para Curitiba, lutava e consegui tirar título de muita gente. Títulos de terra, trazia, diziam... Ô, moço, pega uma cadeira, moço. Diziam para o Marcos de Aguapitão, registravam depois poder propor financiamento, né? Já tinha terra, café quase produzindo e não tinha título de terra. Então isso fez. Foi uma das coisas também que me projetou. E aí veio, nasceu a minha candidatura. Compreendeu? Eu não tinha pensamento político. Não lutava muito pelos conceitos ali. Entendeu? Então é por isso que as pessoas iam, né? Procurou, o senhor disse que foi feliz. Nasceu, né? Nasceu naturalmente assim. Quando eu cheguei em Itaguajé, ali tinha um vizinho meu que tinha armazém do lado assim, era Joaquim Bispo, até o filho dele faleceu agora há poucozinho em São Paulo, Zé Bispo, né? Então, Itaguajé era a terra de volutas do estado. Então era cheio de chácara e aberta, não tinha uma posse ali, a posse nada. A Itaguajé, até eu contava, era cheio de posse, mas é mato fechado. O sujeito abria uma abertinha lá no mato, passou o rancho dele lá e nada. Entendeu? Era isso. E tinha, já vindo para o lado de Santo Inácio, já tinha gente com aberta antiga e com cafezinho já produzindo. Mas eu encontrava ali, princípio, sabia como é que é o povo, tá? Não vendia os direitos de povo, então só batia. E falava assim, vamos no cartório do Zé Bispo. Cartório, era uma salinha que tinha lá uma maquininha de escrever. E batia uma transferência, um termo de transferência. Um vendendo a posse para o outro. Mas naquele tempo os documentos eram selados. Não é? Eu fui tabelião depois, quer dizer, o tabelião não podia lavrar um termo sem selar. Selava o carimbado, não dava certo. Sendo serventuário da justiça, tinha também o selo de saúde. Né? Então, os impostos eram pagos com selo. O cartório não podia trabalhar se ele não tivesse o selo. Até podia, chegava lá, uma pessoa vinha registrar um filho. Chegava lá e eu não tinha o selo.
eu registrava o filho dele, mas ele vinha buscar na outra semana, depois que eu tinha na coletoria lá em Nova Esperança, trazer o selo, selar o livro, selar o registro e entregar para ele. Pois bem, então Itaguajé, quando eu entrei em 51, eu cheguei a encontrar recibo de transferência de venda de uma posse para outra com selo de correio. Selo de correio. Selo de imposto do Estado. Então, isso aí era comum para ver o atraso do povo. Mas o desenvolvimento veio devagar. Não é? Você estava falando de plantio de lado, Itaguajé, mas você não falou do hortelã. Naquele tempo, que era, o hortelã era a força de Itaguajé. O hortelã já foi no ano de. Já foi 2 anos depois de eu eleito prefeito. Mais ou menos no ano de 57, mais ou menos. 57 para 58, nós tínhamos aí em Itaguajé cento e tantos alambiques, alambicando hortelã. E esse hortelã era vendido em Presidente Prudente e Álvares Machado. Quer dizer, quem comprava esse produto eram dois japoneses lá que monopolizavam esse comércio da menta, hortelã-pimenta. Eu até fui a Curitiba falar com o governador, com o senhor Moisés Lupião, se ele tinha um jeito de melhorar, né, alguém para comprar com uma cooperativa, alguém que fizesse para comprar o produto nosso ali, que estava sendo desviado para lá, e tinha muitos que não passavam nem no porto. Porque o hortelã, eles iam um tambor de hortelã, jogava de óleo de hortelã, jogava dentro do bote, atravessava o rio Paraná, Paranhão, para lá, acabou. Não passava pelo porto fiscal, Então, eu fui levar esse problema para o governador. Né? Ele falou, mas isso aí nós podemos resolver só através do cooperativismo. Né? E aí, dias depois, veio uma comissão. Aí ele me mandou lá no departamento de cooperativismo falar com o expor o problema. Eu expus o problema, aí eles combinaram comigo que ia mandar uma comissão lá. E mandaram, dali uma semana ou duas, foram uma comissão em Itaguajé para fazer ver o problema do hortelã. Aí quiseram fazer uma cooperativa, mas não funcionou. Não funcionou, porque tinha muita gente que plantava hortelã arrendado, arrendava a terra. E o arrendatário, ele para aqui 3 anos, 2 anos aqui, terminou o contrato de arrendamento, ele muda, vai para outro município. Então, não funcionou. A cooperativismo funciona muito bem no lugar que o homem está fixado à terra. Não é? Aí funciona a cooperativismo. E todo mundo quer trazer o benefício para a região dele. Tudo melhora no lugar que há o minifúndio, e que o povo procura trabalhar por ali porque ele está melhorando, valorizando a propriedade dele. Né? Mas o homem que não tem parada, ele para aqui 3 anos aqui a renda, depois ele vai embora. Itaguajé teve muito disso no começo. Itaguajé teve 117 alambiques de hortelã. Alambicando. E olha, isso aí. E o hortelã-pimenta, que ele era comprado por um japonês de Presidente Prudente e um outro de Álvares Machado. E esse, eles monopolizavam, porque era só eles que compravam, eles botavam o preço deles. Né? Então, e era uma lavoura que dava muito lucro, era lucrativa. Ali foi de Itaguajé até o Pontal, foi, nossa senhora, era um dia em todo carro. Lá na Água Grande também. E a família Marconi? Aquela região? A família Marconi, Prudente, Presidente Prudente, eu conheço. Mas quem entrou no Pontal ali, e presidente dentro do médico, o doutor Mendonça, que deveria ter. Esse foi sitiante lá, mas não foi criação de porco. É o quê? É gado? É? Gado? Não. O doutor Mendonça entrou lá plantando hortelã também. Água Grande também. Indo para as pedrinhas. Aquela construção também que tem aquela fotografia que o senhor até mandou para mim, eu mandei ampliar. Aquela fotografia da usina lá. Da usina da Federícia. A luz. Do Ripirapó. Energia, né? Energia. Energia. Era para Itaguajé. Nós fizemos. Que ano que foi, mais ou menos, eu não lembro? Aqui dali foi no ano de. Foi em 56. 56, 57. Os Federices. Ah. Irmãos Federices. Hoje eles são no Tangará da Serra, em Mato Grosso. Que eles armazém lá da Matarazzo? Bom, indústria, aí é no caso de indústria. Indústria de Itaguajé, primeiro teve indústria de madeira, né?
Serraria do César Manu. Né? Uma máquina de arroz, que é do pai do Zé da Máquina. Está lá até hoje o Zé da Máquina, né? O senhor Adito sumiu, que era o pai dele. E depois, essa descaroçadeira de algodão que veio do Matarazzo, nós doamos a chácara para eles instalarem. O Matarazzo? O Matarazzo ficou em Itaguajé, ficou quase uns 10 anos, né? Funcionando, eles ficaram mais de uns 6 anos, 8. Mas depois eles desativaram e não extraíram, não arrancaram. Mas ficou muito tempo lá. Ficou fechado lá, depois que acabaram. Parece que o João Benedito acabou comprando lá os direitos. Porque aquilo ali tinha sido doado para eles. Interessante. Aquilo até para eles arrancarem aquilo dali, o certo, isso já não foi. Não foi mais no meu mandato, foi no mandato de outro, não sei. Não sei como é que fizeram, porque o João Benedito comprou. Mas o certo era eles devolverem o município, uma vez que eles receberam doação para a indústria, devolverem o município. Aí se o município vender para o João. Né? Não sei como é que foi feito. Eu sou otimista nesse caso. Penso na melhora, não penso em pior. Tem que melhorar, a tendência é melhorar. E essa história não termina aqui. Há que continuar em cada um de nós. Aqui vivemos venturosos em concórdia, filhos altivos de um sério abençoado. Itaguajé lampeja eterno em nosso peito, rincão esplêndido de glórias coroado, exuberância e solidez, belezas mil.